Falou, rapaziada, é isso aí. Emerson Brasa novamente na área aí com a apostila nova aí. A apostila de número 6 aí, partido alto aí pra rapaziada que tá aprendendo aí. Não deixe de comprar que tá baratinho, hein? Beleza? Várias músicas aí de partido alto. Só rapaziada aí, não tá caro não, tá R$ 20 aí, baratinho, tem mais ou menos umas 20 músicas aí. Se você fazer a conta aí, você vai pagar na escola R$ 80 por mês. Certo? Você pagando R$ 80 por mês, uma aula por semana vai sair R$ 20 pra você. Só que nessa primeira aula aí, uma semana de aula, você não vai estar tocando nem uma música ou duas músicas sequer. Então, vai ter gasto R$ 20. E eu vou estar passando para vocês aí mais ou menos 20 músicas, fora os links, por R$ 20. Entendeu a matemática? Você está economizando aí praticamente mais de 300% aí. Beleza? Então, não deixe de comprar minha apostila que vale a pena. Aliás, comprar todas, hein? Para quem comprar todas as apostilas, promoção aí R$ 100, tá certo? Tem várias músicas aí, ritmos. Só mandar e-mail para mim, emersonbrasa@hotmail.com. E lembrando contar a história dessa camiseta aqui da Dragões da Real aí, rapaziada aí, gente fina, da qual eu tô fazendo parte agora aí, saindo como cavaquinista na Avenida desde 2007 aí, 2007, 2008, 2009. Um abraço a todos vocês aí, rapaziada Bicudo, Tomate. Japonês aí, todo mundo aí, beleza? Japonês do Cavaco também. Edmar, lá do Rio de Janeiro, o nosso intérprete aí, Vitão. Todo mundo. Um abraço a todos vocês. Valeu, valeu.